atropelar uma moto. Pô, mas elevador, amigo. Hã? Elevador aqui, vou aqui, né? Pô, eu tenho caminho aqui, sou. Tá querendo usar isso? Não, senhor. Opa! O que é isso? Você quer usar aqui o banheiro? É colocar Odô. No banheiro. Odô! Vocês querem usar também? Tem elevador, não? Quer usar aqui? Não, não, não. Opa! Viu, família? Opa!